Muito bem. Gente, ora bem, eu tenho que me situar, não é? Vou aqui falar com o nosso amigo. Ora bem, vamos sempre ao mais fácil. Já nem sei qual deles é que é o mais fácil. Bedroom, engine room. Ou vamos ao garden. Ora bem, antes de ir, deixa-me ir buscar aqui a vida. Garden, vamos ver, vamos arriscar. Acho que é aqui, né? O Garden. Não, este é Engine Room. Get over here! Oh, Funil Geo! Não é aqui o Garden? Gente, desculpem lá. Desculpem lá, mas eu não vou aqui. Deixa-me ir ao Garden. Funil Geo! Maninho! Espero que estejas bem. Eu estou super porreiro. Como é aqui? Onde é que é o Garden, gente? Gateway Galaxy. Pois, o engine room é o de baixo. Este é que é o Garden. Eu não sei se é de ir aqui. O Garden é um segredo. Yeah, eu vou à bedroom. Acho que é melhor. Pá, oh, malta, sabem porquê? Porque eu prefiro ir primeiro aos mais difíceis. Aos mais difíceis, aos mais fáceis do que ir aos mais difíceis. Eu podia ter ido ali. Pois, sabes como é que é isto? A gente perde. Perde a estribeira logo. E aproveita. E logo pode gelo, meu. Pode gelo, pode fogo. Se normal também é mau. Anda-me logo dar uma volta.
Pois, Purple Coins, ainda por cima. Não, mas Purple Coins eu prefiro. Vou ser sincero. Yes! Só que o problema é... onde é Purple Coins? Yeah, tenho que fazer isto. Vejas assim, pá. Vejas assim, ó, ó su. Vejas assim que eu até gosto de ti, pá, és um bom moço. Ora bem, ó su, eu tenho que ir fazer isto tudo. Já, isso já sabia. Vou apanhar estes primeiro. Covil retro! Está aí o meu covil retro, gente. Saldanha, já tenho saudades do Malago de Saldanha. Há tempo que não vejo. Mas eu tenho justificação, gente. Não posso fazer assim. Vou agora com o meu retro. Tenho que ter mais cuidado aqui. Saldanha, cá estamos, Saldanha. Hoje, depois de um rico dia de trabalho, vamos jogar Super Mario Galaxy. Ora bem, eu preciso apanhar estas moedas todas. Não posso brincar com aquelas moedas, aquelas moedas que não são roxas. Ok. Não me falta ali uma moeda lá em baixo, atenção. Portanto, eu aqui está tudo, né? Certo?
Tenho ali aquela daquele lado. Tenho que aproveitar aquilo também. Ok, acho que apanhei, certo? Acho eu que apanhei. Agora tenho que apanhar esta aqui. Ah, ainda tenho aqui uma cena. Nem vi. Aqui já está garantidamente. Agora está lá a ver se eu consigo. Já não consigo. É difícil. Não é difícil esta, não é isto. É eu querer ir ali para cima. Tenho que arranjar a maneira de ir ali para cima. Como eu fiz para o special. Portanto. Merda, meu. Por que é que ele não se agarrou? Será que eu não devia ter feito a cena? Espera. Vamos experimentar de novo. Oh. Já fiz a geneira. Tenho que voltar ao início. Não é fácil. Como é que é, meu? É. É. É difícil esta parte. Ai! Oh, ele quase que agarrava-se.
Eu acho que tenho que dar o salto um bocadinho diferente. Eu quero ver lá em cima. Certeza que tem moedas ali. Eu não quero. Oh! Ok, é mais para o meio. Vá, bom apetite. Olha, oh meu. Fiz tão bem o salto e agora fiz a asneira. Não posso. É Pontifex. Porquê que não agarraste, pá? Aí hoje eu devia ter agarrado uma pessoa. A parte é sempre complicada, mano. Já na outra vez. Ah, estou a jogar mal. Estou a dar ali um salto. Pronto, consegui. Pois bem, me pareceu que tinha que vir aqui em cima, bem? Vem! Yahoo!
Oi, já sei qual é esta parte. Esta parte é tipo lixada, meu. Long jump. Ei, tem que saltar para ali. Gente, vou fazer aqui um. Olha, há aqui mais duas. Nice. Bem, acho que limpei. Aqui em baixo e ali, que é as partes mais difíceis, portanto. Agora é mais fácil. Oi. Yahoo!
Oi? Vou fazer aquilo muito rápido. Ok, ainda falta aqui algumas moedas, né? Falta-me uma moeda. E agora onde é que eu tenho essa moeda? Será que é debaixo d'água? Lá embaixo? Aqui não é. Aqui já apanhei tudo. Olha, está ali. Aí é sério que estás aí em cima? Esse... anda lá. Vamos encostar-nos aqui assim. Oh, sério? Thank you.
Tem que ir ao engine room. Ok. Vou aproveitar, vou aqui buscar a vida. Garden. Este é o gate e este é o engine room. Não, enganei-me. Slide. Que apanhar moedas aqui no Sea Slide. Não? Deixa ver. O que é que eu tenho que fazer? Purple Coins, vá lá. Assim, eu prefiro Purple Coins do que Timings. Vou ser muito sincero. Ih, mas tanta coisa para apanhar. Assim, é fixe. Se não tiver tempo, claro. Oi? É bom para apanhar, eu tenho que apanhar isso tudo. Ok, vamos fazer assim. Ah, já vi que isto é tudo à volta. Certo? O que eu vou fazer é seguir um rumo. Vou fazer um rumo aqui para a frente. Deixa-me só. Apanhar estas. Ok,
vidreito. Câmara, ajuda-me. Assim, eu podia ir já para ali, ia já para o sítio alto, não é? Deixa eu ver se dá. Oh, não, bem. Turu, turu. Turu, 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 turu. É da mãe. É ali uma, mas está mais em baixo. Acho que vou arriscar, vou apanhar a primeira estou lá em cima. Parte boa é que aqui está-me a dar a oportunidade de apanhar as coisas com poucos inimigos, o que é muito bom para mim. Já sei que na árvore tem mais. Já sei que na árvore tem mais, mas eu queria apanhar as do céu para depois dar a ronda final, tipo. Não vai ser fácil, não. Pô, que sítio do caralho, onde elas estão, meu? Por isso, ainda bem que eu estou aqui a dar uma volta para a parte de alta. Olha, está ali uma que me interessa. Sim, esse depois eu apanho, não é, este aqui não é grave. Yeah.
Acho que não devia ter feito isto. Aquela ali permitia-me ir para ali mais facilmente, não é? Acho que vou voar para ali. É capaz. Não. Pois. Não, pois não. Vem para cima desta outra vez. Era este que eu queria. Pronto. Estas de cima já estão. Agora. Já apanhei estas todas. Estas das nuvens são... Acreditem que não é fácil. Ok. Mas eu se limpar as das nuvens... Ah, estava ali mais uma. Mas depois quando eu subo... Ok, já percebi. Ok, na árvore ainda tenho ali mais algumas coisinhas, não é? Será que ainda consigo voar para ali? Digo. Parece, não quer dizer que seja verdade. Eu devia estar a dar a volta ao contrário. Maluco.
Já apanhei tudo, mas ali. Aqui já está tudo. Ok, depois eu vou à árvore. Isto tem o seu tempo, mas é fixe. Sacanolas, Não dá.
87, portanto, eu deduzo que as restantes têm que estar ali, mas. Vamos lá, vamos apanhar as restantes. Mas só faltam 13, cara. Faltam 5. Faltam 5. Onde? Até 9. Está ali a última. Yay! Lá. Ok? Eu não posso ir por aqui, né? Certo. Então, vamos para a água. Não dá? Dá, não dá. O bom era apanhar uma tartaruga, meu. Não é fácil. Oh, Félix! Félix! Grande Félix, meu amigo. Epa! Vou ter mesmo que jogar Gears of War por causa de ti. Espero que estejas muito bem. Eu estou super fixe. Estou aqui a continuar o meu Mario Galaxy. Porque quero ver se completo isto, né? Deve faltar pouquinho. E pronto.
Isto depois do trabalhinho hoje foi espetacular. Estou mesmo bem a vir aqui. Este jogo é muito bom. Vou ter que ir ali buscar a cena da abelha. Mais uma palinha. Ah, eu gostei. Eu adorei. Oh, Félix, o que eu tinha jogado, o Gears of War, foi o que eu tinha escrito. Mas já foi há muitos anos atrás. Eu ainda estava... Eu não disse que eu não estava na escola. Eu já estava a trabalhar, mas já foi há mais de 10 anos, acho eu. Portanto, relembraste-me que eu tenho que voltar a jogar isso, mas agora em live. Muito obrigado por teres trazido. Adorei. Gostei mesmo, a sério. Muito obrigado, eu, Félix. E eu gosto muito. Nós já criámos aí uma boa comunidade. As pessoas que jogam jogos fixos, que se divertem também. Eu gosto muito de jogar, verdade. E eu agarro muito. Ou seja, quando estou a jogar, eu não consigo estar a falar assim muito como tu. Eu gosto de saber o que estou a fazer. Senão, perde a piada para mim. Eu tenho que saber realmente o que é que estou a jogar. Mas vou falando, sabes como é que é? Sem dúvida. Ora, Garden e Engine Room. Vamos ao Engine Room again. Vamos ao Engine Room. Ei, não dá para subir aí? Oh. Obrigado aqui a dar a voltinha. Thank you.
Oh, sério? Tchau lá, eu só tava a dizer que eu gosto mesmo de jogar, percebes? De estar atento no jogo. E é normal que eu não falo muito, estou mais focado no jogo, né? Mas pronto. Há de sempre haver tempo. Por isso, Félix, muito obrigado por teres trazido o jogo. Bem, vamos lá, gente, vamos lá. Vamos ver se eu consigo apanhar as Purple Coins todas. Ai, não. Oi. Ainda por cima tenho tempo. Vai ser bonito, vai. Ai, vamos lá. Ah, fiz a geneira. Já não consigo, gente. Merda! Opa, fogo. Foi mesmo azar, foi mesmo azar. Vamos lá, vamos lá. Oh, Félix, e tu também? É assim, eu acho que é os dois. Tu acabas por trazer grandes jogos e eu também gosto de trazer jogos que me divirto e para que sejam interessantes para mim, acima de tudo. Por isso é que eu gosto, quando gosto das lives, trazes-me sempre algum jogo que eu gostava de jogar. Não é se é desta que eu passo, gente. Eu estou a falhar nos comandos. Não é por mal. Vamos lá ver se eu consigo controlar isto bem. Bom, sério? Não falhas, Mario. Devia ser mais rápido aqui. Consigo? Oh, merda! Já fiz a geneira. Vou ter que repetir. Já fiz a geneira, gente. Já não consigo. Só com muita sorte é que eu consigo. Ei, devia ter ido à esquerda primeiro. Ah!
Merda. Joguei mal. Então... Oh, sério? Já fiz a geneira. Não é fácil isto, não é fácil. Já perdi muito tempo. Eu conseguia passar, não tivesse. Ok, vá, Félix, até logo. Ai, é sério, meu. Vamos lá insistir. É a perder que a gente aprende. Ali aquela moeda, não acredito. Merda! Oi? Vou-me mandar porque não vale a pena. Pena mesmo. Thank you.
difícil, ó sub. Vou ter dificuldade com o comando. Com o controle do Mario. Não, mas já passei mais alguns, né? Aí. Agora é que o bico está ali. Eu acho que tenho tempo suficiente. Isto é de propósito. Mas mesmo assim, caiu. Porra, é sempre estressante. Coisas com o tempo é sempre stress, meu. Sempre stress. Parece que nestes momentos tu sabes jogar, mas parece que fazes sempre asneira. Mario a desviar-se. E tu dizes, és tu. Eu sei que sou eu, mas parece que naquele momento parece que falho tudo. Quando não dá, não dá, meu. Não. Oh, sério, meu. Uhum.
Olha, e não consigo, olha. Viste? Ah, não consigo, já não consigo. Pois, eu sei que está, óbvio. Sério. Isso eu sei. Ai. Mas pelo menos já sei que ali é o máximo. Digo! Boas, Digo! Boa noite! Vês mesmo a tempo de me ver a sofrer. Tranquilo, tranquilo. Isto é difícil, pá. É mesmo difícil, gente. Mas tem que se insistir. Enquanto se insiste, vai-se ganhando prática. Sabe o que é que eu vou fazer agora, ó Su? Sabes? Um save state. A ver se eu passo isto. Ó. Não é fácil esta câmara. É mais ou menos isso. Mas depois de começares a entrar no nível, começas a ser mais rápido. É normal.
Fogo, digo, nem queira saber, meu, como eu sofro. Eu estou na parte final e é difícil, meu. Parece tudo fácil. Não, assim, as que têm tempo é difícil. Ponto, acabou. Aí, uma volta a dar. Mas as que não têm tempo, as que não têm tempo são fáceis, claro. Eu só reclamo, entre aspas, é... Mas não tenho que reclamar, né? Estou aqui a falar, mas não tenho que reclamar. É mesmo assim. Vai lá, Su. Mais uma engine room. Yeah. Portanto, uma, duas, três, quatro e aquela de 1600. Ah, é mesmo para eu fazer tudo. Ah, percebi. Estou a perceber. Agora já entendi. Eu detesto os do tempo. Detesto mesmo. Teste mesmo este tempo. Ei, Toy Time Galaxy. Gente, não gosto nada disto. Ei. Impossível, meu. Eu vou ter que pensar, porque isto não vai ser fácil. Tenho 3 minutos, né? Tenho 3 minutos. Isto tem mais de 100, de certeza. Hum.
Não vai ser fácil. Não vai ser fácil. Vai ser complicadíssimo. Mesmo ser complicadíssimo. Pois, Júnior. Fogo, Júnior. Estou a sofrer, Júnior. Estou mesmo a sofrer. Eu acho que vou fazer assim. Vou limpar aqui os verdes. Os amarelos tenho que deixar para o fim, porque... Impossível. Oi. Oi. Pois, eu estou aqui a sofrer a ver se consigo passar. Vê lá. Mas é difícil. É assim. Eu acho que tenho tempo para tudo. Eu vou ter que ir aos amarelos, mas é depois. Ou melhor, não é aos amarelos depois. Eu vou ter que vir aqui. Eu acho que o segredo é... É, primeiro limpar os amarelos. Yeah.
Ui. Ui, ui. Asneira, asneira. Ah, school. Porra, meu. É hardcore. Não sei se vou conseguir fazer agora. Ora bem, o mais difícil é ali daquele lado direito. Certo? Vou deixar este ao fim. Aqui já não volto. Agora vou aqui. Vou aqui. Vou aqui. Asneira, não devia ter vindo ali. Ah, não consigo. Já fiz asneira. Ai. Eu joguei bem. Ou seja, eu tenho que apanhar o máximo que tem moedas a mais. Já entendi. Portanto. Pois, ele tem moedas a mais. Ou seja, eu tenho que ter calma. Oh, isso. Vou manter a minha postura na mesma. Vou fazer. Oh!
bocadinho mais aqui. Então, caralho. Não dá. Não apanhei suficientes. Yes. Não apanhei suficientes, já não dá. Yeah. Tenho que apanhar mais. Mas já joguei melhor. Tenho que insistir aqui. E agora chegar lá? Agora chegar lá é que vai ser uma dor de cabeça. Oh merda! Isto é super difícil, meu. Poderia falhar qualquer as moedas dentro. Eu estas eu vou ter que apanhar, mas...
merda. Eu toquei naquelas, mas eu consigo fazer isso. Ok, eu vou fazer isto agora ao contrário. Bom, tenho que conseguir. Tenho que conseguir, meu. Não posso tocar nas do lado esquerdo. Vamos lá ver se eu consigo fazer isso. Oh merda! Consegui fazer aquela parte. Se eu conseguir fazer aquela parte. Boa, consegui. Acho que agora devo conseguir. Já tenho 80 aqui, isso é muito bom. Pronto, aqui. Oh meu, caí. Não acredito. Fogo. Ah, que merda, meu. Tenho que repetir outra vez da mesma forma. Mas é, aquelas moedinhas da treta são as que fazem a diferença. Bem, vamos lá. Não desistir, é o segredo. Vamos lá, fogo. Já com calma. Oi.
Difícil, meu. Fogo, meu.